Me da hoop je orgulloso di qualche película aquí. Pues es un iniciativa con nosotros tuma ding e commission doce en reino. Que eigenlijk tuma iniciativa nam para dona atención na Aruba tamen na eche ku aya just ocho just tres nos a celebra of nos a reino holandes worden funda. E ahora que nos a celebrando doce en aya di reino. E película aquí ta dona un ángulo totalmente diferente. Pues esta explica el rol di Aruba ding e doce en aya di reino. E muy en particular lógicamente último aya Kamine ku bota orbo wake pelikula bota haya sa hopikos ku kisas bonota wata sa di nos isla importansi di industri fosfat, industri di oro, importansi di nos refineria ku durante Segunda Guerra Mundial ta wata suni mas grandi di enter mundo ku ta wata suministra un parti grandi di e trupa nang alia e seta kosan ku kisas ding nos lesson di historia na skol nos no apone mucho enfasis riba je. Na intention ta ku e pelikula akit bai wara presentana mas skol na ruba nos ting intention di dona e película aqui na KLM pa e wordo presentata me ding e menu di película na kota wordo mira a bordo di avion des ore kohende bin Aruba kun anta haya sa algo mas di Aruba kut nota semper e parti turistico no kamene kota wake beach na blanco e hotel na kut tambe ta un cosa importante di nos pero nos ting mas faceta na interesante e sa inanta bin pa dilanti nos kepa mas hopi hende na Aruba portano sa e pase na televisión porta a noche na den cinema kamene kut tour hende por wak e disfrutar e sinha algo da cultura de nosso país e da história de nosso país. A reação está hopi nice, como um gente que traz a produção assim, está echt hopi, quase emocionante para o público de toda a idade, está echt goza a produção, que não unicamente assim está o que sim. Cansa, pero também é interessante e é informativo. Dus não, não, me dá hopi, hopi contento de com ela vai. Ongeveer um ano passado, a opdracht abim, de enquadro de dois anos de reino, o governador mestre organizar algum cos para dar atenção na aniversário aqui, então, dus, nan a DCA de Pauaxi porterá um documentário de Aruba sobre o papel do reino para o último 200 anos. Ou, já, para o 200 anos que o reino está existindo. Então, já, assim, nós se sinta um viaje com uma comissão de gente que tem conhecimento, arriba a todos. Nós pensamos que conosco está o nosso papel do reino. E assim, já, você segue desenvolvendo, você chega no script. O processo é, há ongeveer 6 lunas. Na oktober ano passado, nós vamos filmar com nosso crew echt, completamente rubiano. Nós filmamos aqui na Aruba, mas também na Holanda. Com 300 nós vamos Holanda, filmamos na Holanda. E depois edit para a AWE e para aquela clapa nos apresentar. Para mim é um prazer para a produção assim.